Senhor Jesus Cristo, vos bendizemos, que pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Meu Deus, meu Pai, meu amado, juntamente com o Filho Espírito Santo e companhia da Virgem Maria, agradecemos o ano passado, pedimos a vossa bênção sobre os indícios que surgem. João e Salete estão rezando aqui junto conosco. Que bom, né? A página é 474. Bom, vem, ó Deus da vida, vem nos ajudar. Vem, não demores mais, vem nos libertar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito. Glória, Trindade Santa, glória ao Deus bendito. Aleluia, irmãs, aleluia, irmãos do povo que trabalha a Deus louvação. Onde estiver teu tesouro, irmão, lá estará inteiro o teu coração. Jesus, pastor amado, 280. Pode. Pois sendo resgatados por um só Salvador, devemos ser unidos por um mais forte amor, olhar compreensivos os erros de um irmão e todos ajudá-lo com grande compaixão. Se tua igreja toda andar em santa união, então será bendito o nome do cristão. Assim o que pediste em nós se cumprirá, e todo o mundo inteiro a ti conhecerá. Jesus, pastor amado, contempla-nos aqui. Agora vamos ver o Salmo. Salmo 281. Não, na página. Página 281. É. Não é não, né? Então fala, fala um salmo bonito aí. A página? Ah, é? Não, então é um salmo, é um número. 129. Isso. 129. 119. Difícil achar. Achei. Segunda versão, 128. Tá ótimo, vamos. Vocês serão odiados por todos por causa do meu nome. Sua história, sofrimentos, perseguições, exílios, opressões, sem fim. Nós cantamos hoje, junto com todos os que são perseguidos por causa da justiça, pedindo que a verdade e o direito se estabeleçam na terra. Desde a minha juventude, muito andaram me oprimindo. Diga o povo de Israel, desde muito a minha juventude, muito andaram me oprimindo, mas comigo não puderam. Feito errado os opressores, minhas coisas escavaram. Longos regos deitaram,
Justo Deus, quebre o jugo dos malvados. O inimigo dispare envergonhado, como o mato que cresce no telhado, antes mesmo que arranque ressecado, antes mesmo que não enche a mão do ceifador, nem dá feixe a quem juntou, e quem passa nem lhes diga que o Senhor os abençoe. E nem nós abençoamos, e nem nós abençoamos. Glória ao Pai que me protege, glória ao Filho, Deus conosco, e ao Divino, nossa força, e o Divino, nossa força. Agora voltemos ao início, a leitura bíblica. Irmãos, bem, é pesado mesmo. Mas é bom a gente ver uns de vez em quando. Leitura bíblica, Filipenses. Irmãos e irmãs, tenham uma só aspiração, um só amor, uma só alma, um só pensamento. Não façam nada por competição, por desejo de receber elogios, mas por humildade, cada um cuidando dos outros superiores a si mesmo. Que cada um procure não o próprio interesse, mas o interesse dos outros. Tenho em você os mesmos sentimentos que havia Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças Isso a é Deus. forte, hein? Pois é. Agora é meditação, silêncio, voz do amor, voz da alma, voz das coisas. Soares, Senhor dos céus, dos claustros, das grutas. Irmão gêmeo da morte, ó mística linguagem com que se fala a Deus. Meu coração selvagem, segreda a impressão que a flor da alma resvala. E tu lhe fazes mudo, porque é silêncio. A voz de tudo que não fala. Agora as preces, irmãos e irmãs, ofereçamos ao Senhor a vida de cada um de nós, junto com a caminhada de nossa comunidade, de toda a igreja. Ao Senhor da vida, a terra e o trabalho, as lutas dos pobres, as sementes da vida lançadas na terra, ao Senhor da aliança, nossa fé e esperança, o cansaço e a alegria, nossas comunidades que querem servir. E cheguemos ao Senhor para que Ele nos dê a força renovadora do Seu Espírito. Ouve, Senhor, nossa prece. Por todas as pessoas que animam nossas comunidades, pelos pastores e pastoras de todas as igrejas, rezemos ao Senhor. Ouve, Ouve, Senhor, Senhor, nossas nossa preces. prece. Pelas pessoas que trabalham em busca da paz e do diálogo entre os povos, rezemos ao Senhor. Ouve, Ouve, Senhor, Senhor, nossa nossa prece. prece. Pela unidade entre nós, em todas as comunidades cristãs, rezemos ao Senhor. Ouve, Rezemos Senhor, nossa nossa prece prece. espontânea. Eu peço ardentemente por todos meus filhos, meus netos, meus bisnetos, minhas noras queridas, meus parentes presentes e distantes. Ouve, Senhor, a nossa prece. Prece. Por todos que estão acamados, também pela Luzia e Felipe, que possam vencer as dificuldades. Que Deus examine sempre o coração sempre aberto para a vossa palavra, para o vosso amor. Ouve, Senhor, Rezemos a a nossa nossa prece. prece. Rezemos. Agora você diz a sua prece. Aniversariantes de hoje, dona Zélia. Muito bem. Salete, faça as preces. Pede para os aniversariantes de hoje, Maria Célia, Regina, Vinícius, que Deus abençoe cada um deles, suas famílias. E também quero pedir pelos meus pais, em particular pela minha mãe e por aqueles que cuidam deles. Ouve, Ouve, Senhor, Senhor, Ouve, Senhor, nossa nossa prece. prece. Pai nosso que estás no Pela céu. vinda da Ana, ouve, Senhor, nossa prece. Pai nosso que estás no céu, É, santificado tá seja bom. vosso nome. Hoje, a Ana Maria que gostou dessa. Pai nosso que estás Está no no céu, céu, santificado santificado seja seja o vosso vosso nome. nome. Venha a Venha a nós nós o o vosso vosso reino. reino. Seja Seja feita a feita a vossa vossa vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no no céu. céu. O O pão pão nosso nosso de de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje. hoje. Perdoai Perdoai as as nossas nossas ofensas, ofensas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos a a quem quem nos nos tem tem ofendido. ofendido. E E não não nos nos deixe deixe cair cair em em tentação, tentação, mas mas livrai-nos livrai-nos do do mal. mal. Amém. Amém. Ó nosso Deus, por Jesus, teu Filho no Espírito, fonte de misericórdia, nos chamaste a viver na tua intimidade. Reforça os laços de união conosco e dá a todas as pessoas que creem em ti a unidade visível
Por Cristo nosso Senhor. Amém. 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 O Deus da unidade nos faça viver na compreensão mútua, um só coração, uma só alma, agora e sempre. Amém. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Sempre seja louvado. Que o caminho seja brando a teus pés. O vento sobe logo sobre os teus ombros. O sol brilhe caro sobre tua face. As chuvas caem serenas em teus campos. E até que eu de novo te veja, que Deus nos guarde na palma de sua mão. Salve, rainha, né? Você gosta? Salve, rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós, bradando, tem graça, Cristo e ela. A vós, suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, olhos misericordiosos a nós, ouvem. Depois desse desterro, mostrando Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó, meu bem, muito obrigada por essa oportunidade. Agora, de manhã, eu já rezei com a Lucia, agora rezo com você. E agora ainda vamos rezar com o Faustino. Hoje está um dia abençoado. Aliás, todos os dias são abençoados, porque Deus nos abençoa todos os dias. Não é preciso a gente rezar sempre, não. Ó, meu bem, a filha está muito mal mesmo. É. Nós vamos rezar, então, um pedido especial, meu Deus, nessa oração, pela, como é que ela chama? Mas tem um nome. Maria Zé Gripe. É, Deus sabe qual que é. Isso mesmo. Pois é, pedindo por ela para vencer, e também tem um irmão dela também que está tirando de vez em quando os dedinhos do pé, está difícil também. Então, é muito difícil, né? Mas Deus tem compaixão deles e vai resolvendo. É, ela vai vencendo. Não sei se ela vem à reunião hoje, mas vamos ver. Meu bem, agradeço muito, um beijo muito grande, que Deus nos abençoe. A filha dela chama Fernanda. João, quer dar uma palavrinha com você, João?